pessoal, seja bem-vindo ao canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora no like e se puder tá compartilhando esse vídeo nos seus grupos, em redes sociais, com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece aí de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Bora tá compartilhando os canais parceiros aí como de praxe, o link dos canais parceiros se encontra ali nos cards, rapaziada, fica enfileirado ali do lado direito. Então visite os canais, olha seus conteúdos, se tá gostando, já se inscreve e senta a voadora no like pra tá fortalecendo os canais parceiros aí do Magrão. Sem mais delongas, porque o tempo hoje essa Sapucaí é grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esse conjuntão aí, simplesmente sensacional, rapaziada. É Scania R aí, juntamente com uma Granel Noma, rapaziada. Mas fala baixo nesse conjunto aí, rapaziada. Quem está disponibilizando aí, rapaziada, esse conjuntão aí para download é o nosso amigo aí, Malaquias Soft Gamer, rapaziada. Ele está comemorando lá 1K de canal, rapaziada. E esse presente aí é para os inscritos dele, beleza? Ele me passou um molde aí, eu gostei demais. E tô gravando aí vídeo direcionado lá para o canal dele, beleza? O molde já está liberado, é só chegar lá e fazer o download, rapaziada. É especial aí dos inscritos dele. De 1K. Então, rapaziada, se você curtiu esse conjuntão aí, nada mais justo tá se inscrevendo lá e tá fortalecendo o canal do Malaquias Soft Gamers, beleza, rapaziada? Se você é aqui da família e for fazer esse download lá, deixa um comentário lá para saber que você é da família. Hashtag Magrão ou vim pelo Magrão aí. Aí fala baixo, aí bate aquela emoção à vontade de chorar, rapaziada. Estamos aqui na fazenda, rapaziada, de banana, porém a safra de banana não tá na época. Vim fazer o carregamento de melancia que tem numa roça aqui mais para cima. Essa fazenda aqui tem bastante fruta, rapaziada. Eu vou estar tocando aí um pouco para frente aí a bruta para você estar vendo aí ela bem melhor aí, beleza, rapaziada? Beleza, rapaziada, eu creio que daqui já dá pra nós mostrar aí. Vamos começar ali por essa Scania aí, que tá top demais, rapaziada. Aí, rapaziada, agora já dá pra ver bem aí o conjuntão, beleza? Eu vou estar falando dos opcionais que eu coloquei, mas lá no vídeo onde você vai ser direcionado pro canal do Malaquias, ele fala tudo sobre essa Scania aí. Ele ensina você a estar equipando aí todos os dummies e todos os opcionais dos chassis, beleza? Eu equipei aí no 8x4, rapaziada. Eu acho que eu nunca equipei uma Scania aí no... Nunca gravei, na verdade, uma Scania aí no 8x4. Essa fala baixa, hein, rapaziada. Tá chique demais. A edição aí, rapaziada, desse molde vai sendo aí os créditos do Romário. Bi Romário Cardoso, né, rapaziada? Eu conheço os moldes dele só de olhar, rapaziada. É diferenciado, né, a edição dele. Porém, eu conheço aí a edição dele é diferenciada aí das gabines e tudo mais. E também por esse farol aqui, rapaziada, diferenciado. Se eu não me engano, no ETS só há duas Scanias com esse farol. A do Bica Carecos aí e agora aí a do Malaquias Soft Gamer, beleza, rapaziada? E tá top demais aí essa Scania que o Malaquias está liberando ali, especial de 1K dos inscritos dele. Eu vou estar falando aqui os opcionais que eu coloquei, beleza? Vamos começar por esse adesivo aqui que tá top demais. Você tá doido? Na subida me aperta, na descida nós acerta. Você tá doido? E é a pura verdade, rapaziada. Na subida nós carga aquele pé, né? E judia da Scania. Aí na descida, rapaziada, aí nós sofre pra segurar, hein? Na subida me aperta, na descida nós acerta, hein? Você tá doido? Aqui o resfriar, rapaziada, top demais. Se liga, a frente no preto aqui, ó, se liga, inteira no preto, né? Essa você dá pra você personalizar no preto, no cromado, no branco, do jeito que você quiser aí. Para-choque preto, né?
As rodas que estou usando aqui, rapaziada, são da oficina do Salt Game, beleza? Se liga, esse grafite aí também faz parte dos cubos do Salt Game. As três Marias ali, né? Na letra O. E ela tem um xenon aqui também na frente na letra O, rapaziada. Porém não coloquei, porque eu esqueci, beleza? O cubo aqui do meio aqui é traçado, é o que vai sendo, né? Calotinha aqui, o cubo da Scania. E esse aqui também no grafite. Faz tudo parte aí da oficina do Salt Gamer, beleza, rapaziada? Se liga aí, a nossa prancha ali da Scania. É, antenas realistas aqui atrás, antenas PX realista e também tem na frente, porém não coloquei. Vocês conferem lá no vídeo do Malaquias. Ela contém aí todos os aqui, rapaziada, os defletores, beleza? Porém não coloquei. Se liga, tem todos os defletores em cima e do lado, mas eu curti nesse modelo aqui para vocês estão conferindo, beleza? O lameiro que tem, rapaziada, é no preto. Se liga aí, é o lameiro no preto que vocês vai ter lá, top demais. E o da Scania original. Eu vou partir pro interior antes de mostrar aí essa granel, beleza, rapaziada? O interior aí é o interior original da Scania. Todos os interiores opcionais que a Scania tem, beleza, rapaziada? Ficou top demais aí esse adesivo aí, beleza? Hoje a Cristal não tá, tá o nosso boca de burro aí, o Juvenal, que tá aí hoje no copiloto, né, rapaziada? É ele que tá fazendo as anotações aí na tal da prancheta. Todos os acessórios de gabine, rapaziada, são DL6. Se você não tiver, tem molde aí na descrição do vídeo para você tá colocando. Em molde não, rapaziada, é pela Steam, beleza? É só você se inscrever, tá baixando e ativando. E show de bola, rapaziada. O som que eu estou usando aqui, eu fiz um mix, rapaziada, com o som da Steam, que eu vou estar deixando aí na descrição, e o som do Fernando Gamer, que também vai estar aí na descrição. Doido, rapaziada, mas fala abaixo aí nesse som, rapaziada. É um V8 aí estralando, mas o chicote estralando no lombo, hein, rapaziada. O conjuntão aí tá top demais, rapaziada. Eu vou voltar aqui pra câmera zero e vou tá mostrando aqui essa Noma, rapaziada, essa granel que faz parte aí do conjunto que o Malaquias Soft Games está disponibilizando para os inscritos dele, beleza? Se liga. Vocês viram que eu cheguei lonado, né, rapaziada? Eu cheguei lonado achando que ia carregar banana, né, rapaziada? Porém, era melancia. Então aí, rapaziada, teve que emprestar uma lona aí, porque a minha lona ficou curta. Ficou curta a minha lona aí. Então emprestei aí ali, ó, do o boca de burra ali do Rubens, emprestou a lona aí da fazenda. É lógico que na próximo carregamento aí eu tô devolvendo aí a lona dele. Rapaziada, o lameirão ali do canal do Malaquias Software Game tem duas opções de chassi da granel. Se você não curte arqueado, tem ela no chassi normal. É isso que é top demais, rapaziada. Ele agradando aí os dois públicos, né? Quem curte aí no arqueado, que também não tá tão arqueado assim. Eu curto assim desse modelo, até esse ponto aqui é o top. E também, se você não curte desse modelo, tem no chassi original, rapaziada. Pensa no Anoma aí que tá top demais. E esse conjuntão, hein, rapaziada, eu vou rodar esse domingão aí inteiro, hein? Fala baixo, rapaziada.
É isso aí, rapaziada, que eu queria trazer para vocês, agradecendo Malaquias aí, né, por ter disponibilizado esse molde aí para os inscritos, né, para nós. E ficou top demais, beleza? Então, se vocês curtiram aí, rapaziada, bora fortalecer o canal do Malaquias. Se for fazer o download lá, é dos inscritos, então nada mais justo é se inscrever lá para dar aquela moral pro Malaquias Soft Gamer, rapaziada. Já agradeço aí o Malaquias de antemão, né? Se você curtiu o conjuntão aí, rapaziada, já senta aquela voadora favorita. Se não fosse inscrito, já se inscreve para tá fortalecendo o canal do Magrão aí e vem fazer parte dessa família, beleza, rapaziada? A gente não ganha nada para estar trazendo aí esses mods totalmente free para vocês, beleza? Então a gente já fica feliz aí com o seu compartilhamento, né? Aquela voadora favorita e a sua inscrição, beleza, rapaziada? Eu vou ficando por aqui, já agradecendo o feedback do vídeo passado e todos que vêm fortalecendo o canal do Magrão. Fique com Deus, um ótimo domingo, até mais. Fui, garotinhos!